Lia Hirak, né? Então, Rússia, ministro de Defesa, Filomeno Paixão, mas jornalista Cira, sexta semana, né? Foi em participar, retiro e Ministério Finanças, aitar a Clarandili. Filomeno Hateten, mas que governo de Rússia, reunião o Conselho Ministro e a Loron Ronul Resnat Fulané, decide ona la prolonga estado de emergência, tamba nação, né? La resista caso foi um Rússia Covid-19. Mas o FF de Tel, o PNTEL, continua o controlo e a fronteira, onde mantém segurança, não é prevene Covid-19 la beledade, mas Timor-Leste. Continua na fate, né? O Rússia FF de Tel, né? Na fate. Polícia, mas na fate. De modo que a FF de Tel aumenta o posto tolo, assim, até, né? E coordenação com a administração interna, mas a administração estatal, mas que o chefe sucursira, o distrito, subdistrito, para depois de tal, o patrulhamento diário na fate. Membro, há o lavela até um por um, mas é, pelo menos é peltão ida ou peltão menos. Entretanto, Dadao, né, membro FF de Tel, colocou um reposto tolo, Hanesan Ihakoba, Alto Lebus, no Motamassin, Napoleão Xavier, Juvial da Costa, GMN.